prosseguindo aqui o nosso curso completo de gramática, estamos aqui no módulo de numerais, né? Vamos falar agora, pessoal, da flexão do numeral. Então, olha só, o numeral é uma classe gramatical que pertence ao grupo das variáveis, ou seja, ele sofre flexão. Então, o numeral, assim como o substantivo, o artigo, o pronome, o adjetivo e o verbo, ele sofre variação, ou seja, ele sofre flexão. Por exemplo, temos que ver aqui, eu tenho o numeral ordinal primeiro, né? Então, se eu pedir para você qual é o feminino de primeiro, você vai me dizer que é primeira. E qual é o plural de primeiro? Você vai me dizer que é primeiros, né? Então, quando eu peço o feminino, né, e eu tenho esse feminino, eu posso dizer, então, que essa classe gramatical sofreu uma variação de gênero. Quando eu tenho um singular e eu peço plural e eu consigo ter esse plural, então, eu estou dizendo que essa classe sofreu uma variação de número. Então, nós podemos dizer que o numeral, em sua maioria das vezes, em sua maioria das classificações dos tipos, ele sofre uma variação de gênero e de número. O numeral, diferentemente do adjetivo e diferentemente do substantivo, não sofre variação de grau, embora algumas, nós vamos ver lá na frente, que em algumas situações, na linguagem coloquial, a gente dá essa variação de grau. Mas, segundo a norma culta, o numeral sofre variação só de gênero e de número. Então, vamos conhecer aqui essas flexões. Então, vamos ver aqui em relação aos numerais cardinais, pessoal. Olha, os numerais cardinais, eles não se flexionam, certo? A maioria dos numerais cardinais não se flexionam. Eu digo aqui, ó, comprei 5 canetas, não 5 canetas, né? 5 canetas. Comprei 5 livros, 9 livros, 10 livros, não é 10 livros, é 10 livros, né? 11 livros, né? Então, não se flexiona. Os numerais cardinais, eles não se flexionam na maioria deles, ok? Vamos ver aqui, ó. Em relação à flexão de gênero, vamos ver o que acontece, ó. Eu tenho, por exemplo, ó, o 1, ó, flexiona para 1, o 2 para 2. Isso acontece, pessoal, o 1 flexionar para 1, o 2 para 2, e depois ele vai voltar a se flexionar só a partir de 200, de 200 até 900, ó. 200, 200, né? 200 quilos, 200 toneladas, né? 300, 300, 400 e assim sucessivamente, certo? Mas não existe 20, 10, né? Não existe, né? Não existe 13, 4, não existe, né? É 4, 5, 6, 7 e assim sucessivamente. Então, ele flexiona em relação ao gênero, né? Ele se flexiona o 1, no caso que vira 1, o 2, 2 e a partir de 200 até 900, ok? Por exemplo, comprei uma caneta, né? Comprei um livro. Observa aqui, houve aí a flexão. Mas eu comprei 10 canetas e comprei 10 livros. Comprei 20 canetas e comprei 20 livros, certo? Veja que aí não há... Comprei 300 canetas e comprei 300 livros. Ó. A partir daí já há a variação de gênero. Agora vamos ver a variação, a flexão de número. Né? Ele só vai se flexionar em relação ao número com os terminados em ão. Ó. O prêmio da loteria está pagando 1 milhão de reais. O prêmio da loteria está pagando 2 milhões de reais. Então, quando terminar em ão, aí sim ele vai sofrer a flexão de número. Eu estou falando de quem, pessoal? Dos numerais cardinais, certo? Cada um tem a sua particularidade. Estou falando dos numerais cardinais. Então, vamos ver agora a flexão dos numerais ordinais, né? Então, veja só, flexão de gênero, pessoal. Todos variam, né? Os numerais ordinais, todos variam em relação ao gênero. Ó, ele foi o primeiro a chegar, ela foi a primeira a chegar. Se ela fosse o terceiro, se ele fosse o terceiro, ela seria a terceira. Ó. O quarto, a quarta, o quinto, a quinta, né? O sexto, a sexta, e assim sucessivamente. Então, em gênero, todos variam. Os numerais ordinais, certo? E a flexão de número? Também todos variam, pessoal. Ó, ele foi o primeiro a chegar,
E eles foram os primeiros a chegar, o segundo, os segundos, o terceiro, os terceiros, e assim sucessivamente, tá? Então, em relação ao numeral ordinal, ele flexiona tanto em gênero quanto em número. Todos eles flexionam-se em gênero e número. Os numerais multiplicativos, pessoal. Agora, os numerais multiplicativos, você vai ter que ter um pouquinho mais de atenção, ó. Os multiplicativos, quando ele tem o valor de adjetivo, ele vai variar em número. Então, se o numeral multiplicativo tiver um valor de adjetivo, ele vai flexionar em gênero e em número. Quer ver? Vamos lá, ó. João deu um salto duplo. Olha aí, ó. O salto é duplo, ó. Aqui, né? No caso, nós estamos variando aqui, ó. Feminino, masculino singular. Masculino singular. E um triplo. O salto que foi triplo, ó. Masculino singular. Depois tomou uma dose quádrupla. Olha aí, pessoal. Uma dose. Dose aqui é o quê? Feminino singular. E quádrupla? Feminino singular. Observa. Esse quádruplo se refere a quem? A dose, né? Então, nesse caso aqui, nós temos o quê? Um numeral adjetivo. Então, se o numeral adjetivo, numeral multiplicativo, funcionar como adjetivo, ele vai flexionar em gênero e em número. Aqui, no caso, ele está flexionando em gênero, né? Vamos ver aqui agora, ó. Daniel comeu meio abacate, pessoal. Meio abacate, metade do abacate, né? E meia banana, ó, após o almoço, ó. Meio abacate, ó. Observa aqui, meio está concordando com abacate. Abacate é masculino singular, meio masculino singular. Meia banana, feminino singular, meia feminino singular. Ok? Coube-me a quarta parte de chocolate. Não entendi essa frase, mas enfim. Quarta parte, ó. Quarta parte, certo? Então, parte feminino singular, feminino singular. Ó, ele saiu meio-dia e meia, pessoal. Olha, é meio-dia e meia, não é meio-dia e meio. Alguém me fez uma pergunta dessa por e-mail? É o seguinte, ó, meio-dia e meia, porque eu estou me referindo à hora. Primeiro é meio-dia, ó, metade do dia. E esse meia? E meia é metade da hora. Então, metade do dia e metade da hora. Por isso que é meia. É como se tivesse, ele saiu ao meio-dia e meia hora, tá? Então, observa que houve aqui uma concordância, certo? Então, em relação, quando ele tem valor de adjetivo, quando ele é um numeral adjetivo, então ele varia em gênero e em número, conforme nós vimos, tá? Com o valor de substantivo, aí ele já é invariável. Quando ele tem, quando o numeral multiplicativo tiver valor de substantivo, é invariável. Olha só. O jogador exigiu o dobro do que o clube lhe oferecera. Ele exigiu o dobro. Aqui, no caso, ele está funcionando como o quê? Numeral multiplicativo é função de substantivo, ó. 9 é o triplo de 3, ó. 9 é o triplo de 3. Nesse caso aqui, ó, ele é invariável, beleza? Então, aí o numeral multiplicativo. E os numerais fracionários? Concordam em gênero e número com os cardinais que os antecedem. Olha aí, ó. Concordam em gênero e número com os cardinais que o antecedem. Olha isso, ó. Ele comeu 2/3 daquela enorme pizza, ó. 2/3. Né? Observa que ele está concordando aqui, ó. Masculino plural, é isso? Uma observaçãozinha aqui, pessoal, ó. Embora o padrão culto não abone, né, é comum na linguagem colocar a flexão dos numerais quanto ao grau. Foi aquilo que eu falei no começo, ó. Às vezes a gente pode dizer assim, ó, este artigo é de primeiríssima qualidade, dando aqui o superlativo. Não existe primeiríssima qualidade, mas a gente costuma falar isso, né? Então, meu primo sempre foi o primeirão da classe. Ok? Então, vimos aí a flexão dos numerais. Então, até a próxima aula.